Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago o vídeo de Fortnite, porque hoje, 25 de agosto de 2020, eu soltei o um vídeo hoje de manhã e aqui eu parei de trampar, já vim, liguei o videogame, já soltaram mais uma parte dos quadrinhos, então vamos acompanhar. Pra ver o que, que mudou, o que, que acrescentaram na história, o que, que tá acontecendo aí no mundo de Fortnite. Então já chega deixando aquele joinha, firmeza. E vamos ver o que, que tá acontecendo ao Thor. Aqui ó, ele tava perdendo as memórias e tal, aí ele soltou o martelo. O martelo caiu bem no meio do mapa do Fortnite, bem ali perto das fontes salgadas. A gente acompanhou isso daí. A gente viu o martelo do Thor, ele já tá realmente no mapa. E aqui ele se lembrou da mina com o Miau. E o que está que acontecendo aqui? Acho que aqui já é novo, né? Então vamos lá. Thor, mesmo sem suas memórias drenadas pelas misteriosas energias da ilha, empunha raios e poderes de um deus como se não houvesse perdido uma lembrança sequer. Em qualquer outro lugar. Um deus perdido e furioso, cercado por inimigos desconhecidos, não seria um bom sinal para aqueles que compraram essa briga. É, <laughs> maluco! Vocês <laughs> pensam que L2 vai salvar a vida de vocês contra o Thor, deus do trovão? Mas aqui, neste lugar estranho, há coisas maiores com que se preocupar. Enquanto o Thor luta com todo o poder de um deus coroado. Uh, de um deus coroado rei para tentar restaurar, mesmo que por um momento, suas memórias roubadas. Pô, Thor tá decepcionando também, né, mano? Um deus lutando contra, sei lá, quatro ou cinco mortais. Tá certo que um deles são meio bem esquisitos, mas nenhum deles tem poder. O cara ainda tá, tá ali se debatendo, mano. Ele olha para o céu e vê que o pavor engoliu o antes radiante horizonte pelas barbas de Odin. É, é, é isso. É por isso que estou aqui. Ele, a cara do Miau todo todo preocupado. <laughs> oh, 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 Galactus chegou, moleque. Ele vê que Galactus, o devorador de mundos, está chegando. Os corvos de Odin, hoje de Thor, podem atravessar toda e qualquer barreira dimensional e no tempo que uma única gota de chuva leva para atingir o chão, a mensagem de Thor é entregue, como um grito pelo universo. Sif, rápido! Thor precisa de. Posso ver seus olhos e pelos dele. A guerreira Sif, antes filha é implacável de Asgard. Não se preocupe! É, moleque, isso aí ó! Galactus ali tá chegando, filho! E vocês vão ficar aí tentando parar o Thor, sério mesmo? <laughs> Manos, é isso aí. Até onde eu vi, não teve mudanças maiores no mapa in-game. Então a gente vai ficando por aqui. Com a leitura aí dos quadrinhos, eu creio que amanhã vai ter mais, hein, mano? Amanhã é 26, então daquele jeito, na verdade, hoje, né? Porque eu vou soltar esse vídeo aqui no dia 26, então já estamos quase, quase, quase no início da temporada Marvel. Não esquece de deixar aquele joinha pra fortalecer a gente. Se você não é inscrito, inscreva-se e ativa o sino, firmeza? Compartilha com seu amigo lá pra ele acompanhar também os quadrinhos. Tamo junto, muito obrigado, tchau, tchau!